Estado do Rio Grande do Sul, através da Secretaria de Desenvolvimento Rural, Pesca e Cooperativismo, está realizando a entrega oficial de 26 carros para a Emater. Os veículos vão facilitar o trabalho dos técnicos extensionistas rurais no interior do estado. Os carros são um pouco um símbolo da caminhada que todos da Emater fazem. Nós sabemos que o mais importante é a agricultura familiar, a assistência, a extensão, o apoio social. É por isso que o crescimento da agricultura familiar no Rio Grande do Sul é tão importante para a produção, especialmente de alimentos, mas também para o sustento das nossas famílias do interior e que cada vez mais são protagonistas de um desenvolvimento econômico novo, diferenciado, com uma matriz diferente, que é aquela voltada justamente para atender melhor as famílias e criando condições de proteção aos pequenos produtores. E também do trabalho dos técnicos, das pessoas que dão apoio, que ajudam os outros. E a Emater tem esse papel preponderante ao longo da história, ao longo do seu tempo, que é um exemplo para o país, é a nossa agricultura familiar que é conduzida pela Emater. Isso é um convênio do MDA, certo? Com a Secretaria de Desenvolvimento Rural do Estado, onde o governo estadual teve uma contrapartida de em torno de R$ 200 mil, então possibilitando assim o repasse de 26 veículos, né, do MDA para a Secretaria de Desenvolvimento Rural. A Secretaria, por sua vez, está repassando para a Emater esses veículos, certo? Para o trabalho de extensão rural. Esse repasse ele é muito simbólico, né? Isso aí está sendo feito um reconhecimento, mais do que necessidade de extensão rural, mas o reconhecimento do trabalho da Emater no interior do Rio Grande do Sul. A Emater, que se eu não me engano, está presente em praticamente 100% dos municípios. Esses veículos são uma ferramenta fundamental para que lá na ponta o extensionista possa realizar, concretizar esse trabalho. A extensão tem uma atividade intensa no interior do estado. É um convênio com o governo federal, recurso que veio do Ministério do Desenvolvimento Agrário, parceria e Casa Civil da Presidência da República, Secretaria de Desenvolvimento Rural, Pesca e Cooperativismo Emater. É para trabalhar com as pessoas mais carentes no meio rural. Então é com o programa Brasil Sem Miséria e assistência técnica e extensão rural para tirar essas pessoas que têm dificuldade no campo e a Emater com seus técnicos fazendo assistência técnica e extensão rural para dar uma condição melhor de vida digna para essas pessoas. O veículo novo ele tem menos manutenção, ele dá uma despesa menor para a instituição, ele qualifica o trabalho, agiliza o trabalho. Se temos uma economia na manutenção, mas temos uma agilidade no trabalho. O nosso técnico não vai ficar esperando para poder visitar o produtor porque o veículo está em manutenção. Então, quer dizer, vai adiantar o trabalho. Eu tenho certeza que isso é uma valorização do governo do estado, do MDA, para com a nossa instituição. A nossa Secretaria de Agricultura e Pesca e Cooperativismo, a SDR, tem feito esse trabalho de, digamos assim, de ligação entre o governo e a instituição.